But I seek the silence through the chaos and the noise. That's when I'm listening. I wanna hear your voice. Sometimes it softly speaks, a whisper on the wind. Sometimes it's loud. Terceiro dia ele ressuscitou, e essa é a mensagem do Evangelho. Pessoal, vai ter uma surpresa, tem que falar baixo, vai ter uma surpresa aqui pra Camila. Vai chegar um carro cantando uma coisa aqui sensacional. Gente, espera aí. Gente, olha aqui, gente, me conta. Gente, me conta, me conta. Oi, oi, a gente tá aqui no carro. A gente tá aqui no carro, vai contar, vai começar a cantar parabéns do carro. O carro vai estar todo fechado pra fazer um suspense. Aí do nada a gente vai sair do carro gritando: parabéns, parabéns, parabéns. Aí todo mundo tem que estar animado. E aí, pois é, isso aí mesmo, gente. E a gente. Veio de pancada. Pra invadir aqui, eles estão enchendo balões. Como é que tá a emoção aí? Bom demais, é. Nívia da Camilinha. E olha, o homem do balão chegou, gente. Vem aqui, Pedro. Me dá um balão, tá? Já que combinando, traçando os planos. Vamos lá, gente. Isso aí. Entrevista é minha, com licença. Mila, que coisa constrangedora, né? Muito. Você tá emocionada? Muito. Falei com o Herman que ele vai quebrar meu coração desse jeito. Todos, né? Na verdade. Faz uma declaração. Discurso, discurso, discurso. Gente, eu agradeço vocês. Eu nunca imaginei isso. Bom, meu coração, assim, tá em pedacinhos, mas é de alegria. Eu agradeço a Deus pela vida de vocês, por meus amigos. Vamos comer o bolo, porque é muito bom comer. Eu topo. Fácil. Nossa, tu gravou agarrado. Gente, essa aqui é a Tá. Ela tá comendo yakisoba. Faz a propaganda. Gente, tá maravilhoso. Maravilhoso. Eu pedi pra caprichar. Acho que eu fico na dúvida se é o Davi ou se é o Daniel. Davi. É o Davi. Davi, ele caprichou mesmo. Fez prato tipo de pedreiro. Olha assim, aqui sabe? O tamanho do prato, velho. Gente, ele é fundo, tá? Arrasando. Tá uma delícia, né? E tem que comer o caldo, tá, gente? De feijão, que tá muito gostoso, né?
Tá sensacional. Vamos lá. Olha só, o pessoal tá vendendo aqui também outras coisas. Tá vendendo quadros e etc. Faz aí a propaganda pra gente, Samuca. Conta pro pessoal aí. Olha, eu acho que todo mundo aqui tem um quarto onde ele dorme, ele vive, ele estuda e tal. Não sei se seu quarto ele é decorado, entendeu? Te tem um quadro que te leva à reflexão. Eu te apresento um quadro que pode te levar à reflexão. A reflexão mais importante da sua vida. Aquela que transformou sua vida. Então, gente, não leva o quadro porque ele é quadro, não. Leva o quadro para abençoar a nossa missão para o Uruguai. Não é só isso aqui, não. Pensa que isso aqui é uma oferta. Não leve o quadro porque ele é quadro, gente. Não leve o quadro porque ele é quadro. Leve o Foi a frase. Marcou. Leve o quadro porque te leva a uma reflexão.